Salve, salve aí galera, beleza? Meia-noite aqui, trazendo mais uma vez vídeo pro canal. E desta vez, mano, Modern Ops. Galera, deixa eu dar uns avisos aqui, mano, porque o vídeo vai ser. Mano, vai ser uma pt só, tá ligado? Eu tô com um compromisso rapidão aqui pra mim fazer. E deixa eu falar porque é que eu não tô tendo. Assim, que eu não tô tendo tempo para jogar esse, esse, esse jogo aqui, velho. Mano, eu tô bastante desanimado com o que tá acontecendo, velho, Que isso aqui, velho. É, mano, umas acusações de hacker, tá ligado? Umas uso... Mano, os caras usam, velho. Usam a mesma parada e fica acusando um ao outro, mano. O bagulho tá muito feio, tá ligado? Aqui no Mops. E isso vai, tá ligado? Dando um desgosto, velho. Dando um desgosto de você ver os seus amigos brigar por causa de uma merda de um jogo, mano. E isso é foda, tá ligado? e aí mano eu pego faço mano não, não quero jogar não vou jogar então eu vou fazer outra coisa vou jogar outro jogo é, ultimamente eu tô jogando bastante o Clash Royale o, o Clash of Clans e eu tá bem massa velho eu gosto do Clash of Clans velho é um jogo que eu jogo desde 2012 velho o bagulho de muito tempo velho de muito tempo mesmo 2012 não velho Acho que 2014. Não, acho que é de 2014. Que eu, mano, bagulho, tá ligado? Geral pra mim tá numa cervezinha bem arrumada, mas... Fazer o quê? Mas então vamos logo, logo, uma play aqui no TDMzinho, mano. Rapidão. Ai, mano. Se você vê, velho, as brigas, cara. O cara falou que ia denunciar a minha página porque eu não tava tomando conta, velho. Olha as ideias. O cara, em vez de denunciar na, no grupo, não, o cara chega no meu PV, mano. Como é que eu vou saber se tá, tá sendo denunciado ou não? Tem player? Tem. É Steven. Isso aqui é play. Meu Deus, velho, a, a munição acabou tão rápido que eu nem. Tem um só do lado de lá. deus contra um, velho. Isso também é o que tá me deixando mais triste, tá ligado? Hoje de manhã, mano, eu peguei cinco, velho. Cinco contra eu só, velho. Ninguém para me ajudar, velho. Oxe, o cara tá aqui, é. Acho que ele tá aqui dentro. <laughs> Ué, Jão, tá dormindo, é? O cara só mirando na porta, velho. Cara, tinha um... Tinha um cara aqui, velho. Tinha um cara aqui. Olha lá. Pega essa granada. Ah, mano. A granada caiu aqui, velho. Não passou pra lá, não. Triste. Deixa eu puxar espaço, mano. Tem ninguém ali. Merda, velho. Hoje tá dormindo, é mano? Esse bicho não. Mano, eu passei por ele e nem me viu, velho. Depois que ele levou uns tiros, foi que ele veio me ver. <laughs> Ah, oh, mano, roubou aqui o safadinho. Cadê o cara? Ah, ele tá ali. Ah, eu tô falando, mano, ele não me vê, velho. Quem já me viu foi o bot, mano. O que que tá acontecendo aqui, menino? Mano, meu Deus, cara! <laughs> Se liga, ele vem com tudo em cima dessa torrenta. Mano, o bote foi lá, ó. Caraca, velho. Cadê os caras, hein? Cadê o cara, né? Aqui ó, ai não tem um bot. Meu Deus, velho, o bot não morreu com um tiro. Velho, caramba, dei três a ele. Nem <laughs> o parceiro tava só esperando eu morrer para pegar a arma. Morreu, Dentro de nada, mano. Se ferrou. Eu tenho que gastar sete. Oh, meu Deus. Cara, não. maluco pra roubar aqui, aqui tem vários, hein? Mano, hoje de manhã, eu fiz. Eu cons... Mano, por incrível que pareça, velho, eu consegui fazer 35, velho. 35 assistências, velho. Será que eu fui roubado? Bora, meu filho. Nossa, bote, sai, bicho. Rouba kill, não, safado. Já deixei o cara no ruim. Pensei que alguém ia vir roubar a kill, velho. Porque não é possível, mano. Então era isso que eu tenho pra mostrar pra vocês, mano. Só agradeço. A mulher acabou de chegar. Sei lá, já sabe, né? <laughs> Fiquem todos com Deus, Acabou de é tudo. Um forte abraço assistir amanhã. Falou família. Até a próxima. Fui!